E o Belletti está trabalhando, jogou, fez gol de Champions no Barcelona, foi campeão da Champions pelo Barcelona e está trabalhando no Sub-19 do Barcelona hoje. Vitor Roque foi para o Barcelona. Quem foi que descobriu o Vitor Roque, Belletti? Eu trabalhei por um período de tempo como auxiliar técnico fixo do Cruzeiro, em 2021, acho que foi isso. Trabalhei com três treinadores, Felipe Conceição, Mozart e depois o Luxemburgo. E nessa fase do Luxemburgo aí, o Luxemburgo costumava ir assistir jogos das categorias de base do Cruzeiro. E num desses jogos, no Sub-17, se não me engano, ele viu o Vitor Roque jogando. O caráter, a competitividade do garoto, a personalidade, e falou: esse garoto tem que treinar comigo lá no profissional. De repente está lá. Acho que ele tinha 16 para 17 anos na época, não tenho certeza, mas o Luxemburgo, que vendo um jogo lá da categoria de base, achou o Vitor Roque.